Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos estudar sobre caligrafia. Hoje a nossa aula vai ser de caligrafia e natureza, tá certo? Nós vamos estudar sobre a vogal O e sobre a nossa alimentação, certo? Sobre a alimentação saudável. Quem aqui se alimenta saudável? Quem aqui come verduras, frutinhas, feijão? Quem come? Todo mundo come? Que bom! A tia quer que vocês peguem o livrinho de vocês de natureza, certo? Esse livrinho aqui, ó, de natureza, e coloque na página 82, certo? Ó, precisamos de uma alimentação saudável para termos uma saúde boa. Se a gente comer os alimentos saudáveis, os alimentos que fazem bem para o nosso corpinho, nós vamos ter uma saúde, ó, muito boa. Se a gente não tiver uma alimentação saudável, nós vamos ter a nossa saúde, ó, mal. Porque vai dar dor de barriga e a gente vai ficar dodói. Certo? Ó, vamos lá. Tá vendo esse meninozinho e essa meninazinha comendo? Qual dessas duas imagens é a alimentação saudável? Hein? Qual dessas duas imagens é a alimentação saudável? É a da menina. É a da menina, né? Então, ó, faz um X aqui na menina, certo? Depois vira o livro. Nessa página, ó, nessa página. Circule e pinte as frutas e legumes que você mais gosta, certo? Você vai circular e pintar as frutas e os legumes que você mais gosta. Você gosta de melancia? Se sim, você circula e pinta. Você gosta de chuchu? Se sim, você circula e pinta. Se não gosta, não circula e nem pinta. Certo? E assim faz. Se você gostar de todos, circula todos e pinta todos. Tá bom? Depois, pega o livrinho de caligrafia e coloca na página 40. Tá? Depois pega o livrinho de caligrafia e coloca na página 40. Essa página aqui, ó. Que letrinha é essa, hein? É a letrinha O, certo? A letrinha O cursiva. Tia, o que é que eu vou fazer? Primeiro vamos cantar a musiquinha da letrinha O. Letra O, letra O, cadê você? Aqui está você. Esse é o O de ovelha, O de orelha. Muito bem, parabéns. Eu quero que todo mundo faça o sonzinho do O comigo. Vamos lá. O som do O é O, certo? Vamos lá. O. Fizeram o som do O? Muito bem. Agora vamos ler as vogais com a tia. Vamos lá. A, E, I, O, U. De novo. A, E, I.
Agora você vai cobrir a letrinha O e depois vai escrever aqui, certo? A letra O é a letra O de óculos, de olho, de orelha, de ovelha, de ovo, certo? Então faça a atividade com capricho, tá bom? E até a nossa próxima aula, certo? Beijo, tchau!